Ex-administradores e ex-controladores de banco têm legitimidade para intervir no processo de falência, decide quarta turma do Superior Tribunal de Justiça. Por unanimidade, o colegiado decidiu que os ex-administradores e ex-controladores de instituições financeiras têm legitimidade para intervir no processo de falência, instaurado a pedido do liquidante, mediante autorização do Banco Central. Ao constatar que seria inviável manter as atividades de um grupo econômico, o Banco Central autorizou o liquidante a requerer a falência das instituições financeiras pertencentes ao grupo. Conforme a Lei 6.024 de 1976. Em primeiro grau, o processo foi extinto devido à falta de autorização da Assembleia Geral, prevista nessa mesma lei. Houve recurso contra a extinção do processo ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, pelos ex-acionistas e ex-administradores do Grupo Econômico, na qualidade de terceiros interessados. Mas a Corte Local não conheceu da apelação. E manteve os recorrentes no processo na condição de assistentes das instituições financeiras. Ao STJ, os ex-controladores e ex-administradores sustentaram a legitimidade para recorrer na qualidade de terceiros interessados. O relator do recurso, o ministro Antônio Carlos Ferreira, considerou contraditória a conclusão do TJ de Minas Gerais. Para o ministro, ao admitir a existência de interesse jurídico capaz de justificar a intervenção de terceiros pela via da assistência em qualquer fase do processo judicial, o TJ de Minas Gerais não pode negá-la em relação aos mesmos intervenientes na fase recursal, ao argumento de que não teria sido demonstrado o interesse jurídico.